Eu fico imaginando quando vocês estouraram lá com esquenta na Rede Globo, horário nobre. Domi... Era domingo ou sábado à tá? tarde? Domingo. Domingo à tá? todo mundo que almoçava, almoçava vendo vocês. É. você, Pericão, Mumu, começando. É. A Regina tinha uma brincadeira comigo, que ela me chamava de Marrento, né? Porque eu, eu fui a pessoa que, que mais demorou pegar a pegar intimidade com a Regina, por eu ser tímido e por ela também ser. Aí ela ficava aquela brincadeira do Marrento. Só que a Regina é formadora de opinião. Aí tem um monte de gente que me acha aquele Marrento como eu achava o Pedro de Lara. Qual Pedro de Lara? Pedro de Lara, do, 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 do show de calor do do Eu falava assim, pô... Pedro Aí, de Lara. Então, é. porque o Pedro de Lara era o personagem que é. tinha que perseguir Isso. o calor. Mano, eu entro no avião indo pra São Paulo. Pedro de Lara. depois de Congonha, o Pedro. Eu tinha que sentar na janela, o Pedro de Lara tava na. na no meio. Na ponta. Aí eu. O senhor pode me dar licença? Meu irmão, o cara me tratou. Tão bem que eu falei assim, pô, meu, se esse arrependimento matasse. É, porra, é foda. Como eu julguei esse cara, rapaz. Mas pegou o apelido, o negócio de mais da Regina? Pegou, pô. A Bixi... Mas internamente na Globo também? Não, não, na Globo não. Só no. Não, só fã na rua. Ah, tá, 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 tá. Uma vez eu fui fazer um show em São Paulo. E tem casa que você tem que entrar no meio do público aí pro camarim. Aí passei em frente ao palco, aí tinha uma pessoa no caminho. Eu educadamente pedi pra passar. A pessoa. Aí eu, tá tudo bem? Não, eu não gosto de você. Ih. Mas eu não tô pedindo pra você gostar de mim, eu só tô te pedindo licença. Com licença, com licença. Eu só tô te pedindo licença, nada mais. Mas você não gosta de mim porque eu já te fiz alguma coisa. Não, aí veio o marido dela, falei. Conheço a pessoa primeiro. E eu quero não passar. Eu, tá vendo? Conheço a pessoa primeiro. Julgou o garoto antes. Não, mas é porque não sei o quê. É, mas, não, mas você não gosta de mim por quê? Nem sabia. Ah, mas é porque um, ah, um amigo falou que eu fiz alguma coisa que, que, que não é verdade, e aí você não gosta de mim. Então, minha filha, eu. A única coisa que eu tenho que fazer é subir naquele palco ali. E fazer você dançar. E fazer você curtir meu trabalho. Porque, infelizmente, a gente que está exposto. Ela ficou me olhando assim. Agora procura conhecer a pessoa. Ah, imagina. Julga Cara, pelo que você o, fala, o porque esquenta, não vai dar. Alexandre, porra, eu imagino quantos de vocês me passaram por isso já, porra, mais antigamente, que, não era, que a luta ainda não era tão. Porque o esquenta, ele tinha uma uma parada, um viés de representatividade, porque meu irmão, é a Rede Globo. Não tem é, jeito. É, é ia descia o morro todo, misturava todo mundo, E aí o Paulo Gustavo contigo, com o Mumu, com o Pericão, um cantava a música do outro, Ludmila, não me lembro, sei, até aí. era uma comunidade, cara. Então, mas por que, que parou? Ninguém sabe. Pô, não é possível, cara. Era muito é, maneiro. É um programa o programa. Muito bom. Porra, muito maneiro. E a gente que é de comunidade de, de área pobre, né? Tô falando por mim, sei que você é também, lá de São Gonçalo, a gente, porra. A gente se sentia representado pra caceta ali. E era a música que a gente gostava. Era a galera do pagode, tinha muita coisa de capoeira, sambinheiro pra caramba, representatividade da, gente, da nossa era religião. Era muito Era muito maneiro. Ela misturava, né? E a Regina, cara, ela tem um negócio que ela, ela tem. Aparece o Midas, sabe? Uhum. Eu lembro que ela levou a Marília Mendonça no programa, quando tinha a roleta musical. Ela levou Mayara e Maraiza e levou Simone e Simara. E uhum. levou o Cristiano Araújo. Ave Ninguém fazia sucesso. As meninas compondo pra caramba. E a gente ficava ali. Tinha uma, uma dupla também de, de Curitiba do Paraná, que eram dois dois Menino da minha cor. E aí, todo mundo que ela levou tá aí. E o estourado, né? Só o menino que infelizmente foi embora, e a, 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 o Cristiano e a Marília, no caso. E, pô, cara, quando, quando eu vi a Marília cantar a primeira vez, eu cheguei no pé do ouvido dela e falei assim, aí, na moral, você <laughs> é covarde pra caramba, vou parar de cantar, hein? <laughs> que era a roleta musical. Pô, o esquenta era divertido demais.